lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. Oi, gente, bom dia. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quinta-feira. Hoje é dia 30, último dia do mês de novembro do meu mês. E, peraí, deixa eu ajeitar vocês aqui. Peraí. Ah, acho que tá bom. É. Não tá, não, né? Tá cortando metade da minha cabeça. Então, tô indo dar aula de confeitaria. É, eu tô indo sozinha porque as meninas pequenas hoje não tem aula. E aí, como elas não têm aula, o Marcelo não precisa ficar com o carro, porque ele pode levar e buscar a Camille de moto, foi o que ele fez. Já foi levar a Camille na escola, foi de moto, depois ele busca de moto também. E aí o carro fica comigo. Eu acho bem mais rápido quando eu vou sozinha, porque eu vou no meu tempo, então eu saio a hora que eu tenho que sair, não preciso esperar por ninguém. Ai, gente, não tá me ajudando esse tripé. Calma aí. Calma aí. Aí. Pronto, acho que agora vai, hein? Vamos lá. Então, como eu tava dizendo, eu gosto de ir sozinha porque eu vou no meu tempo e na hora de voltar eu limpo e vou embora pra casa. Eu não preciso ficar esperando uma Marcelo vir me buscar nem nada. E eu confesso que eu só peço pra ele me levar ou me buscar porque eu fico com preguiça de dirigir. É sobre isso. Fico com preguiça, entendeu? Eu sei dirigir, dirijo bem, não tenho medo de dirigir. Mas só que dirigir, quem dirige sabe, dirigir cansa, cara. Eu, assim, claro que as pessoas, eu sei que as pessoas se habituam, né? Mas, por exemplo, gente, trabalhar como Uber, eu não sei se eu conseguiria. Porque, gente, dirigir cansa demais, eu fico super cansada. E aí, num dia que eu tenho aula de confeitaria, uma aula que eu sei que vai ser mais pesada, assim, mais complicada, aí geralmente eu peço a ele, mesmo que eu não precise que ele vá, mesmo que seja dia de sábado, eu peço ele pra me levar e me buscar só pra não ter que dirigir. Porém, hoje eu tenho uma aluna só. Aí então juntou tudo, juntou o fato das pequenas não terem aula, juntou o fato de ser uma aluna só. E aí eu falei, ah não, cara, Eu vou sozinha porque vai ser mais rápido. Quando eu sair do ateliê, eu vou no mercado comprar carne. Porque ontem eu fiz compra de mês, mas eu não comprei carne, porque como eu falei pra vocês, quem assistiu o vídeo viu, né? O carrinho tava muito cheio, eu tava sozinha, não tinha mais espaço pra mais nada. E, gente, eu não sei o que aconteceu ontem, eu tava muito distraída ontem. Eu peguei várias coisas erradas, várias coisas. O iogurte era pra ter... o Danone, o grego, era pra ter pego de flocos, que é o que as meninas gostam. Eu peguei o original, que elas não gostam. Depois, o peito de frango, em vez de eu pegar peito de frango, eu peguei coxa de frango. E teve mais alguma outra coisa também que eu peguei errado, cara. O que que tá acontecendo comigo, Mariane? Olha, eu fiz umas três coisas erradas ontem, sabe? E sem contar que eu tô com muita dificuldade com o tempo. Por exemplo, agora eu estou atrasada. Estou bem atrasada, por quê? Porque perdi a noção do tempo. Eu acordei 6h30. Como não tinha que botar ninguém pra escola hoje, era mais prático pra mim, né? Então eu acordei 6h30. Fiquei deitada mexendo no celular e quando eu vi já era 8h13. Isso não acontece, porque eu regulo bem o nosso horário, assim, o meu horário, né? Pra não atrasar dia de aula e tal. E eu perdi, simplesmente eu perdi a hora hoje, assim, totalmente a noção do tempo. Então, eu tô muito distraída por esses dias. Eu vou ficar um pouco mais atenta, ter um pouco mais de cuidado pra essas coisas não acontecerem. Então é isso, gente. Vamos lá pra mais um dia. Espero muito que vocês gostem. Falei a beça, né? Uma mega de uma introdução. Mas quando eu tô dirigindo, eu sempre faço isso. Começo a falar, não consigo parar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Ou melhor, espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações pra não perder nada, tá bom? Bora!
can't believe we started our friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over, I wanna touch, kiss ya. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something. Então, pessoal, como vocês viram aí, né, depois que eu cheguei lá no ateliê, eu não gravei muito na parte da manhã, que é a primeira parte do curso, resolvi gravar mais a parte da decoração pra vocês. Vocês viram aí, né, minha aluna decorando o bolo e tal. Gente, é muito legal, muito gratificante, porque essa aluna, por exemplo, ela já faz os bolos, já vende até alguns bolos, mas ela falou que ela não tinha segurança em fazer bolo de andar, e que também o chantilly dela não ficava tão lisinho, que a espatulagem dela não ficava tão boa. Ela ficou tão orgulhosa dela mesmo, sabe? Eu expliquei tudo pra ela direitinho, como ela tinha que fazer. Ela saiu de lá muito feliz, muito orgulhosa. E eu fico muito feliz também, muito orgulhosa em conseguir passar pras minhas alunas um pouco do meu, daquilo que eu sei, né? Do meu conhecimento. Porque saber fazer é uma coisa e saber ensinar é outra coisa. E quando eu vejo a felicidade das minhas alunas e quando eu percebo que eu sei ensinar também, nossa, é gratificante demais, gente. Vou mostrar agora pra vocês o resultado final desse bolo da aula, que ficou lindo. Gente, minha aula já acabou, já limpei lá o ateliê, limpei o chão, deixei uma loucinha lá, gente, pra eu lavar, guardar. Na próxima aula eu guardo. Aí é o seguinte, eu vim aqui no Rio Sul comprar carne pro mês, porque eu não comprei ontem, né, lá no Açaí. Aí eu vim aqui no Rio Sul comprar carne, frango, essas coisas. Bora. Vou começar aqui pelo frango. Peguei filé de peito, tá R$15,99. Ontem lá no Açaí tava R$12,90. E eu não peguei porque eu peguei errado, né? Então vou levar esse, R$15,99. Peguei 3 bandejas. Gente, já tô em casa. Vamos lá. O que eu comprei então? 2 pacotes desse de 1 kg de nugget. 3 kg de peito de frango. Dessa vez peito de frango de verdade, né? Ontem eu peguei sobrecoxa e coxa, 2 quilos de cada, né? Aí peguei hambúrguer, 2 caixinhas. Peguei também, o que é isso aqui? Alcatra. Lombo. Deixa eu ver aqui.
É. Copa Lombo, que eu prefiro. 1 quilo de Copa Lombo. 2 quilos de tulipinha, sabe? Só aquele meio da asa, sabe? Eu gosto mais, prefiro. É mais caro, mas eu gosto mais. Aqui é acém, 2 quilos de acém inteiro. E 2 quilos de patinho moído. E linguiça toscana. Porque, gente, às vezes é uma correria. Nugget, hambúrguer, linguiça toscana. São coisas práticas pro dia a dia, entendeu? Vocês acompanham minha correria aqui, então eu faço coisas que ajudem a facilitar a minha vida, porque só a misericórdia. Peguei 3 caixinhas de morango, tava 3 por 10. Peguei esse biscoitinho de amanteigado. Aí eu acabei de descobrir que eu adoro azeitona recheada. Descobri, gente. Fazer o quê? Descobri. Peguei uma pelezinha dessa. Que eu espero que seja bem murchinha. Que quanto mais murcha, mais eu gosto. E um biscoitinho de polvilho. Aí agora vou porcionar essa bagaceira toda aqui. Graças a Deus por isso. Vou porcionar tudo pra ver o que a gente vai jantar. Porque a Camila inventou de fazer petisco. Mas ela não tá aqui pra fazer o petisco, não, entendeu? Vamos ver como é que vai ser isso. Pessoal, a Camila tá me ajudando a arrumar aqui o freezer, né? Com as carnes. Tá ali tentando organizar porque tá muito bagunçado. E eu tô aqui porcionando as carnes, ó. Já porcionei aqui a linguiça toscana. Aqui a alcatra. Aqui eu não porciono, tá? Que é. Deixa assim na bandejinha mesmo. Aí aqui tem carne moída. A gente tive que botar aqui dentro da pia porque eu tava sem espaço. Aí eu tive que botar aqui dentro da pia mesmo. Aí tô aqui porcionando as carnes pra guardar. Então, gente, vamos lá. Acabei de tirar a touca agora. E aí, é isso. É o que acontece. Como vocês viram aí, já acordei na atividade. Olha, a mão toda manchada de corante. Já fiz o meu bolo, que é pra entregar às 9. Agora são 8h21. Tá pronto e tá na geladeira. O que eu vou fazer agora? Vou lavar a louça. Vou acordar as meninas, que hoje tem feira integrada na escola. Então, tem uma, tipo uma feira de ciências. Vou levá-las na feira de ciências. É rápido, eu tenho que ir lá dar uma voltinha lá com elas e pronto, só para elas ganharem um ponto. Aí vou lá com elas dão uma voltinha lá na feira, eu venho embora para casa. Por quê? Porque eu combinei de sair com a mãe do Pedro, meu afilhado, que é minha comadre, madrinha da Laura. Eles moram na Ilha Grande, mas eles estão aqui e o combinado foi a gente se encontrar hoje. Só que hoje surgiu de tudo, surgiu o bolo, surgiu a feira integrada que eu não sabia que ia ser hoje. E aí eu precisei me reorganizar. E de qualquer forma, como eles foram num casamento ontem, eles estão cansados hoje, então eles também não iam sair tipo 8 horas de manhã. As crianças estão dormindo, tudo ainda. Então, assim, uma coisa, as coisas vieram a calhar. Então, o que eu vou fazer agora? Lavar a loucinha, levar as meninas lá na feira integrada rapidinho para dar uma voltinha lá e pronto. Nem café eu tomei ainda, gente. E vou encontrar com a Marina. Que horas? Não sei. Aonde vamos? Não sabemos. Estamos nesse impasse. É porque as crianças querem muito passear. A gente queria ir lá no Guapi das Águas, só que o tempo tá nublado. Então, eu vou ser sincera,
Por mim, eu fazia um almoço aqui, um churrasco. Só, gente, eu tenho tudo aí, tenho carne, tenho tudo para fazer, não precisaria comprar nada. Por mim, eu faria um churrasco aqui, entendeu? E enfim, não sei como é que vai ser. Vamos ver. Chegamos! Mas nem sabia para onde estava indo, Mariane. Pois é, chegamos no Bioparque. É um zoológico que tem aqui no Rio de Janeiro. Muito legal, a gente já veio algumas vezes. Voltamos. A gente comprou coisa aí da outra vez. Gente, esse é o tamanho real? É, amor? É, muito grande. Vamos deixar ele pegar um solzinho, né? Lojinha, né? Pra gente deixar um rim. Isso, comunicou com a galinha, as suas amigas parentes, Camila. Ó, olha lá, ó. Tem, gente, uma amiga galinha. Ou, se você não tem, você é a amiga galinha. Então. Elis, tá vendo, Elis? Chega pra trás um pouquinho. Eu tô vendo. Tá escondendo da gente. Peguei só sozinho? Quando eu vim aqui da outra vez, tinha dois, né? Gente, outro foi de rastro pra cima. Tchau. Eu tô indo, galerinha. Ai, amor, podia ser nós dois, mas você não colabora. Vocês sabiam que esse é o animal responsável por maior número de mortes na África? É o hipopótamo. Todo mundo pensa que é o leão, né? Mas não, é o hipopótamo. O que ele tá fazendo? Tá dançando, fazendo a dança do acasalamento. Ah, não. Gente, o boca é muito grande. Não, mas esses dentes dele não é muito enorme, né? Eu acho que ele tá vindo pra cá. Será? Ele sumiu? Mas não, pera, tô vendo um par de corpo. Oi, como é que chama ele? Veado. É Bambi. Bambi. É assim que chama. Não. Tem placa não?
Orangotango enormes. Eles estão fugindo do sol, cara. Tentando. Olá. Oi. Fazendo presepada. Mas ele é profissional, né? Tá se exibindo pra gente, ó. Muito grande, né, Pedro? Oi, Sango! Esse bicho é esperto. Ele é. Ele é parkour, né? Profissional, ele foi estudado pelo mundo. Oi, Sango! Que bicho está lá? Que fedor, gente. Oi? Que fedor. Oi, cabrito. Gente, sai daí, gente. Vocês vão levar uma chifrada, hein? Ó, o velho. Ó. Aqui os meus animais favoritos, né? Que vocês sabem. Eu não chego nem perto. Olha a distância que eu tô da cerca. Mais cabra. Cuidado com os chifres das cabras, ó. Não foi eu que disse, não. É na plaquinha. Camille, suas amigas aqui, Camille. Já falou com elas? Já trocaram o telefone, WhatsApp? Tô falando com a Júlia, isso aí. Fez todo dia. Ih, acharam as vizinhas. Ô, gente, sai, Dandara, Dandara. Eli, tira a cara daí. Gente, tira a cara, gente. Dandara. Oi, querido. Querido que não é querido. Senhor, o senhor pode virar pra cá um pouquinho pra gente poder mostrar aqui pro pessoal? Ai, ninguém quer ver essa bunda. É, né? Já tá incomodando. A mãezinha desse bicho. Sem correr, gente, pra não espantar ele. Se ele sair dali, já era. É, tipo exorcista, né? Parece até que isso é de borracha. O que ele tá fazendo? Ele tá se coçando? Tá. É igual cachorro, igual qualquer animal. Tem jacaré aqui junto, mano. Ô, gente. Tem jacaré junto. Eles fizeram um coração. Já ia ficar igual, já tava, tá bom, já tava até hora. É, não, não tava em lugar nenhum, né? Que eles estão apagados. Eles se camuflam. A coloração dele é assim porque ele come, come muito uma semente. Eu não sei o nome, mas não sei. Olha. Eu quero voltar. Minha mãe cheia de medo, bobona. Ai, eu quero voltar. Gente, vamos voltar juntos. Tu tem medo também? Ai, não quero ver. Oh, que lindo! Oi! Vai dar uma picada em você. Coitada, mona. Thank you.
agora e parem comigo. Foi da cara. Você tá ali? Ah, que graça. Ih, caiu. O tamanho daquele lá que acabou de pousar. Eu vi. Sai eles, sai eles. Eu quero. E aí, colega? Tudo na paz? Tudo na paz? Graças a Deus. Bom papo, hein? Gostei. Olha, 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 olha! Não, não, não! Vem, não vem, não! A cutia, gente! Olha a cutia! Oi, cutia! Oi, cutia! Oi, cutia! Oi! Ele não no meio do rateiro. Meu Deus! Ele não no meio do rateiro. Que lindo! Tá no rateiro. Eita, Mona! Largato não. Cadê o largato? Cadê? Aqui. Nossa. Eu acho que vai embora. Eu quero uma mergulha aqui. Eu também, Dandara. Eu também. Eu vou contigo. Aham, chega de papo de embora. Que legal. Tô brigando, pô. Ih, ó, vai atrás, e ó. O outro é pequenininho, mas é boladão. É. Pequenininhos são bravos, filho. Se separar eles, eu vou se matar. Cheio de marra. Vida animal. Ó, esse aqui boa, tá? Ele sabe. Eu mostrei ele. Ele chegou pertinho da gente. Eu saí correndo de medo. Ó. Olha aquele ali em cima. Eu já vou chegar no mergulho. Dando mergulho? Eu também. Os pássaros nem aí pra vida. Então, pessoal, saímos daqui da Boa Vista e viemos para a Feira de Tradição Nordestinas, que fica aqui em São Cristóvão. Quando vocês forem botar no GPS, é como é centro Luiz Gonzaga, Feira Luiz Gonzaga, como é que é mesmo? De tradição nordestina, porque se você botar só Feira de Tradição Nordestina, talvez você não consiga achar. Aí chegamos aqui agora, segunda vez que a gente vem, galera lá na frente. Aí o estacionamento é R$20 e agora vamos ver quanto que é a entrada. Oi, gente, bom dia. Como vocês viram aí, já comecei o dia decorando o bolo da cliente. Atrasada, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Vou recapitular um pouquinho. Na quinta-feira, quando eu saí do ateliê, eu passei na farmácia pra comprar um medicamento pra mim. E passando pra ir pegar o carro de volta, eu passei pra um lugarzinho que eu compro churrasquinho. Eu sempre compro churrasquinho nesse lugar. Aí eu comprei um churrasquinho e fui comendo no meio do caminho e fui dirigindo comendo churrasquinho. Daí,
no último franguinho lá do medalhão, porque eu amo medalhão, no último franguinho do medalhão, na hora que eu puxei, que eu comecei a mastigar, eu falei, esse frango tá meio cru. Mas tava escuro, já tava na minha boca, eu tava dirigindo, com pressa de chegar em casa, engoli. Terminei de mastigar, engoli. Mas eu senti que o frango tava meio cru. Quando foi no sábado, ontem, né, de manhã, eu acordei com um pouco de dor de barriga. Mas sabe quando você não se permite passar mal, porque você tem muita coisa pra fazer? E foi o meu caso ontem. Eu tinha que buscar, levar as crianças no... Eu tinha que levar as crianças no, na feira, eu tinha bolo pra entregar. Eu tinha que ver meu afilhado, tinha um ano que eu não vi meu afilhado. Eu tinha que ver meu afilhado, tudo. Aí eu falei, cara, vambora. Tenho um pouquinho de dor de barriga, mas fiquei bem. Fiquei bem, gente, fiquei bem durante o dia. Aí fomos pro zoológico. Eu saí daqui, a gente saiu daqui, era 1h já. Fomos pro zoológico, eu tava tudo bem, vocês me viram, brinquei pra caramba lá no zoológico, no parquinho, sabe, andei, conversei, ai, foi uma delícia, tava tão feliz, não cabia dentro de mim, de tanta felicidade que eu tava, muito feliz. Foi o seguinte, as crianças queriam comer picolé, comer as coisas lá, apesar da gente ter levado, a gente passou no mercado e levou, só que vocês sabem que dentro do zoológico um picolé é R$16, é muito caro. Aí eu falei assim, vamos comprar lá fora, criança e tal, não sei o quê. Aí eu falei com a minha amiga, vamos sair daqui agora, vamos pro restaurante, vamos lá pra Praça do Galo, perto de casa, lá tem vários restaurantes. Tem restaurante lá que tem parquinho, a gente vai pra lá, a gente faz o piquenique aqui e depois a gente vai pra lá. Beleza. Aí, gente, lá o estacionamento fechava 6h, então 6h a gente tinha que tirar o carro de lá. Então era uma sexta-feira, dia que tem muito carro na rua, então a gente ia voltar pra casa, assim, cheio de carro na rua, a gente ia ficar preso no engarrafamento. Aí eu tive a brilhante ideia de a gente ir pra feira de tradições nordestinas. Aí eu falei, vamos pra feira, porque tá aqui pertinho, lá a gente pode passear, pode ver as coisas, pode comer alguma coisa. Vamos pra feira de tradição, a gente fica por lá. Quando a gente sair de lá, o trânsito já vai ter melhorado, a gente vai embora pra casa. Beleza. Fomos pra feira, todo mundo gostou da ideia, fomos pra feira. Chegando na feira, gente, primeiro, né, você paga pra entrar R$10. Só que lá não aceita cartão de crédito, nem ou dinheiro ou Pix, que aceita na entrada. Só que, e no estacionamento também, só que nessa de não dinheiro no Pix, o Pix você tem que baixar você tem que entrar no site, fazer a compra, a entrada é R$10, mas você paga pelo site é 11, aquela coisa toda, aí aquilo já foi me deixando, eu já não tava me sentindo bem, falei, Marcelo, eu tô muito cansada, não sei porquê. Tô me sentindo meio estranha, faz você. Aí já passei o telefone pro Marcelo poder fazer. Aí o Marcelo foi fazendo, a gente entrou. Tava me sentindo meio... Até falei com a moça da recepção. Eu falei pra ela assim, ai, nossa, tô tão cansada, a moça da entrada. Ela falou, aí paguei, fiz tudo que tinha que fazer lá. Ó, vê se descansa. Eu falei, ai, vou tentar. Ela ainda falou assim comigo, brincou, vou tentar. Aí fomos. Gente, aí entramos. Quando a gente entrou no primeiro corredor, que veio um cheiro. É um cheiro muito diferente dessas casas que vem do norte. Eu nunca tive problema com esse cheiro, nunca me incomodou em nada. Mas é porque eu não estava bem. Eu já não estava bem. E outra, né? Tomei café antes de levar as crianças na feira. Vamos voltar lá para de manhã. Tomei um cafezinho. Comi um waffle e um cafezinho preto. Fui levar as crianças na escola e lá elas já comeram um salgado, porque elas estavam com fome. Eu comprei um salgado para elas, aí eles não quis mais me oferecer. Eu já não quis. Falei, não quero isso não. Já meio assim. A gente foi sem almoçar pro zoológico. Chegou no zoológico, comi uns biscoitinhos recheados de limão. Uns biscoitinhos recheados de limão, comi um marshmallowzinho da Dandara e acabou. Beleza, aí fomos pro centro de tradição. Aí chegou lá, gente, eu sei que quando chegou nessa hora, que eu entrei nesse corredor, que veio aquele cheiro assim, ali eu já comecei a passar muito mal por conta do cheiro das coisas que estavam lá. Como eu já disse pra vocês, nunca me incomodou. Esse tipo de cheiro nunca me incomodou, mas ontem eu não tava bem. Aí aquele cheiro forte, aí aquilo já começou, aí eu comecei a... Eu tava tão feliz, e as crianças estavam tão felizes, eu queria disfarçar, mas eu não conseguia. Tipo assim, minha boca começou a ficar branca já, aí eu já comecei já a respirar fundo já. Aí comprei um energético, eu achei que era cansaço. Comprei um energético, tomou pra me dar uma animada, né? Porque eu acordei 6h20 da manhã, porque eu tinha bolo pra entregar. E eu entreguei o bolo, 8h da manhã, o bolo da minha cliente já tava pronto. Já tava mandando mensagem pra ela, avisando que o bolo tava pronto. Que eu gosto de fazer tudo bem adiantado. Aí, eu peguei, comprei um energético, tomei nada. E aquele enjoo só foi piorando. Eu falei, eu não posso vomitar. Que se eu vomitar, ferrou.
acabou, não vou conseguir parar mais, vou ficar vomitando toda hora não vou conseguir parar mais. Gente, eu aguentei o máximo que eu pude, a gente sentou pra comer, eu nem olhei o cardápio, eu não queria nem ver o cardápio, pra vocês terem uma noção. Eu não queria nem olhar pro cardápio, estou enjoada que eu tava, pra mim não fazia diferença nenhuma o que a gente ia comer ou não. Aí eles pediram uma mesa maravilhosa, mostrei pra vocês aí no vídeo, a comida maravilhosa, mostrei tudo, tal, beleza. Quem disse, gente, que eu aguentei comer alguma coisa? Não aguentei comer nada. E aí já fui pro banheiro, já comecei a vomitar. Aí já pronto, não parei mais. Aí não tinha nada no meu estômago pra botar pra fora. E eu vomitava, me contorcia toda. Minha barriga começou a doer muito, assim, o músculo da barriga. Que eu, por causa da abdominoplastia, tem aquela costura que eles fazem onde geralmente tem diástase. Eu não tinha, mas foi costurado. Até a experimentadora falou pra mim que ele costurou muito bem costurado. E eu não tinha diástase, mesmo assim ele costurou muito bem costurado. Gente, eu sei que eu fiquei ali. Aí, pra minha sorte, o enjoo vinha, eu vomitava, melhorava. E aí, daqui a uns meia horinha, vinha de novo. Pô, as crianças estavam tão felizes, correndo, brincando. E eu fiquei ali segurando. Pedi um H2O pra tomar, pra ver se melhorava, nada. Pedi uma água tônica, que eu nunca tinha tomado na minha vida, pra ver se melhorava, nada. Aí, depois da água tônica, eu vomitei de novo. Eu falei, cara, não vai dar. Eu falei, Marcelo, vamos. Eu tentei segurar o máximo que eu pude. Marcelo, vamos. Ele falou, vamos. Todo mundo concordou, a gente vai embora. Eu tentei disfarçar muito, gente, tentei disfarçar muito, só que a minha cara não deixava. E eu não queria ir embora, eu queria ficar, eu tava mais de um ano sem ver o Pedro, as crianças mais de um ano sem se verem. Eu não queria vir embora de jeito nenhum, mas eu não tava conseguindo, eu tinha que vir, não tinha o que fazer. Aí viemos embora, mas a gente ficou ainda assim umas 2-3 horas, mais ou menos. Só quando eu saí de lá, já saí bem. Eu vomitei enquanto eu estava pagando a conta, eu saí de lá me sentindo bem, já fui melhor, passei na lojinha com as crianças, que as crianças compraram um brinquedinho, viemos embora. Aí, gente, no carro, o que que eu fiz? O que que eu pensei? Vou dormir. Porque se eu dormir, eu não vou passar mal. Porque eu já tava preocupada com a minha volta. Fui no carro, encostei a cabeça, deitei. Quando a gente tava chegando aqui, cara, eu falei, Camila, oi, mãe. Acordou no susto, tava no carro. Nossa, cola, pelo amor de Deus, gente. Mas eu vomitava tanto. E não tinha o que botar pra fora. Era aquele espasmo, aquela forçação, sabe? Que dói o corpo inteiro. Gente, passando muito mal, vomitando. Marcelo parou o carro. Aí depois ele andou com o carro e eu vim vomitando dentro do carro. Aí a gente nem se despediu do nosso amigo. Marcelo só deu uma buzinadinha e veio me embora pra casa. Fui pra casa, gente, vim pra casa tomar banho, entrei no box, vomitando, falei, meu Deus, tomei um banho, não molhei a cabeça, mas eu precisava molhar a cabeça, mas eu não molhei. Tomei um banho bem rápido, assim, só pra tirar o suor do corpo, a gente passou o dia inteiro brincando, tomei um banho bem rápido, tomei um Dramin e dormi. Tomei um Dramin, deitei na cama e dormi até 6h20 da manhã, que é o horário que eu acordo, e eu tinha colocado o telefone pra despertar, porque eu tinha um bolo pra hoje, 8 horas da manhã, 9 horas da manhã. Então, eu coloquei o telefone pra despertar 6h20. Aí, acordei 6h20, a minha cabeça, gente, parecia que ela ia explodir, sair do meu corpo, assim, tanto que a minha cabeça doía. E meu quarto é bem clarinho, eu não conseguia abrir o olho, ficava assim, não conseguia abrir o olho. Aí, eu só consegui olhar a hora no celular, 6h20 da manhã. Aí, o meu marido falou, toma um remédio pra dor de cabeça. Aí, tomei um remédio pra dor de cabeça, tomei dois, que minha cabeça vai doendo muito, gente, doendo muito. E quando eu falo, ainda sinto uma fisgadinha, sabe? Tomei o remédio, apaguei, acordei 8h50 e pouco. E o bolo era pra 9 horas. Quando eu abri o celular, já tinha mensagem da cliente, estamos a caminho. Aí eu pedi 1000 desculpas a ela. O pior é que, gente, que eu fico me sentindo muito mal, é horrível, horrível. Não consegui cumprir com algum compromisso meu, é terrível pra mim. Pedi 1000 desculpas, falei, me dá mais um tempinho, preciso de uma horinha pra completar o seu bolo, que é um bolo grande, né? Como vocês viram aí, cara, eu preciso de uma horinha pra completar seu bolo, pra você não ficar aqui esperando, me dá mais um tempinho e tal. Aí liguei pra ela, aí ela, não sei se ela, acho que a pessoa fica meio chateada, porque assim, eu pedi pra ela buscar o bolo 9 horas, né, porque eu perguntei pra ela se 9 horas tava bom pra ela, se ela falasse pra mim que não, eu ia marcar um outro horário com ela. Perguntei se dava 9 horas, ela disse que dava. Porque no domingo, né, hoje é domingo, então quanto mais cedo eu entrego as minhas encomendas, melhor pra mim. Aí eu fui peguei. Hoje é domingo? Não, hoje é sábado. Cismei que hoje é domingo. Hoje é sábado. Então, quanto mais cedo eu entrego as minhas encomendas no final de semana, melhor pra mim. E eu só tinha esse bolo e um bento cake. Só que o bento cake é da minha prima e ela não escolheu massa, não escolheu recheio. Aí eu mandei mensagem pra ela, ela não me respondeu. Só me respondeu ontem, acho que 9 horas da noite, 10 horas da noite, eu nem vi a mensagem dela. Então, eu vou fazer ainda, né? E ela vai precisar esperar um pouquinho, porque infelizmente, como ela não me respondeu, né? Eu não tinha como fazer, mas eu tô com a massa e recheio pronto. Vou montar, vou colocar aqui no freezer um pouquinho. Enfim, voltando ao assunto. Eu acho que a minha cliente ficou um pouquinho chateada. Eu fico muito chateada, porque eu sou muito certinha com a minha esposa. Até que eu tava conversando com a minha amiga Jennifer agora. Amiga, acontece, você é muito responsável.
Você passou mal, não se cobra tanto. Mas eu fico me cobrando muito, gente. Pra mim é muito ruim. Enfim, vou entregar, né, o bolo da minha cliente. Já tá pronto. Ela já acabou de mandar mensagem agora. Falou que tá resolvendo algumas coisinhas, depois vem e tal. Mas já eu fico muito chateada, gente. Pra mim é muito difícil. Pra mim é muito difícil não conseguir entregar as coisas no horário. Aí eu nem tomei café, sabe? Nem tomei café. Já vim direto pra cá trabalhar porque eu não quero comer nada por enquanto. Como eu não tô com fome, eu vou dar uma segurada. Não vou comer nada por enquanto pra ver se eu consigo ficar bem, sabe? Que eu tenho mais um bolinho pra entregar pra eu ficar bem, não ficar passando mal. Vou dar uma segurada. Gente, mas é isso. Eu vou encerrar então esse vídeo por aqui, que eu quero postar ali hoje pra vocês, porque o vídeo de ontem, sexta-feira, como foi muito corrido, não deu tempo de editar. Então eu vou postar ele hoje pra vocês, 18 horas, né? Que é o horário que eu espero que vocês estejam assistindo esse vídeo. Espero, apesar dessa minha falação do final que foi gigantesca, mas eu precisava desabafar com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Meu final de semana, minha sexta-feira foi maravilhosa. É muito bom ver o Pedro, que é o meu afilhado que eu menos vejo, porque ele mora, é o que mora mais distante, é o que menos eu consigo ver. Então foi muito bom ver ele, a Dandara, o Walter, a Marina. É muito bom encontrar amigos que eu amo muito. E foi maravilhoso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito. Se você segue a gente no Instagram, eu tenho dois. Mariane Lima de Faria, que é o pessoal, e Mundo Doce da Mari, que é o profissional. O link tá aqui no Instagram, tá aqui embaixo no box de informações. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!